Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, a gente vai falar então um pouquinho sobre balanceamento, né, e os aspectos básicos do balanceamento. Para a gente começar a falar sobre então balanceamentos químicos, a gente tem que entender que existem algumas etapas. São quatro etapas. E no caso, essas quatro etapas aqui não necessariamente podem acontecer nessa sequência aqui. Elas podem acontecer trocando posições aqui, né? Então, por exemplo, às vezes, né, conseguir igualar o valor das cargas, a gente vai conseguir após já estar trabalhando com essa formulazinha de A, B. Mais CD gerando AD mais CB, tudo bem? Então a gente precisa só identificar quais passos a gente vai ter que fazer primeiro. Então não são passos subsequentes, mas a gente precisa identificar eles, tá? Então vamos ver quais são esses passos. Um deles é identificar os cátions e os ânions que nós vamos trabalhar na nossa reação química. Então, ou seja, aquelas espécies carregadas positivamente e aquelas espécies que são carregadas negativamente. Depois que a gente conseguiu fazer essa identificação, né, dos cátions e dos ânions, a gente precisa do quê? A gente vai precisar fazer o cálculo para que ocorra a igualação, né, o igualamento, na realidade, das cargas. Então, por exemplo, se a gente tem duas cargas positivas, a gente vai ter que ter duas cargas negativas também para que, no fim, a gente tenha um valor igual a de zero cargas. Tá bom? Então a quantidade de cátions e ânions serão baseadas em quê? Baseadas no valor das cargas deles. Então, se eu tenho um cátion, né, vou representar pela letra C, um cátion carregado com 2+, ou seja, ele perdeu 2 elétrons, o meu ânion, para conseguir balancear a nossa reação, ele terá que ter também duas cargas negativas, tá? Mas vamos dizer então que ele é carregado com uma carga só negativa. Isso quer dizer que eu vou ter que multiplicar aqui por 2, tudo bem? Então a gente vai ter sempre a necessidade de fazer esse tipo de cálculo. E é muito importante então lembrar sempre dessa equaçãozinha aqui, que ela já ajuda muito a gente a determinar qual o tipo da reação que nós vamos trabalhar. Então, notem que os três primeiros passos aqui, essas três primeiras etapas, elas ocorrem um tanto quanto que ao mesmo tempo. Então, você consegue identificar quem são cátions, ânions, consequentemente as cargas, né? E depois você iguala elas. E igualando elas, você consegue então gerar essa equaçãozinha. Então, vamos lá. Bom, a gente tem aqui um exemplo. É o hidróxido de cálcio. Então a gente tem aqui esse composto que é o hidróxido de cálcio. E aqui nós temos o ácido nítrico, né? Um ácido relativamente forte e uma base relativamente forte também. O que que vai acontecer? Quando a gente reage hidróxido de cálcio com ácido nítrico, a gente já sabe que vai gerar água mais um sal. E a gente vai descobrir qual sal é esse aqui. Então aqui, esse exemplo, eu vou fazer ele passo a passo no, nos mínimos detalhes para que fique mais fácil para vocês entenderem, tudo bem? Então vamos lá. Quando a gente está fazendo esses cálculos para a gente determinar o balanceamento, a primeira coisa que a gente tem que pensar é o seguinte, é que essas moléculas, né, ou seja, o hidróxido e o ácido, eles têm o que? Eles têm um valor aqui na frente sendo multiplicado, ou seja, a quantidade de moléculas de hidróxido de cálcio não é a mesma quantidade de moléculas de ácido sulfúrico, dependendo da reação que nós estamos fazendo, é claro, né? Mas a gente não tem aqui necessariamente uma molécula de hidróxido de sódio e uma molécula de ácido nítrico para que ocorra a reação. Esses valores eles podem serem alterados. Então a gente precisa descobrir, né, esse ponto de interrogação aqui. A única coisa que a gente sabe aqui, o que que é? São os nossos íons principais. Então, no caso do hidróxido de cálcio, o que que a gente sabe? A gente sabe que ele é formado por OH-. Então, o OH- é o nosso íon principal do hidróxido. E do ácido, o nosso íon principal é o H+. Então, a gente tem que olhar na tabela de íons para a gente determinar quais são esses íons mais importantes. Então, sempre, gente, isso aqui é uma necessidade na química, saber da existência de OH- e de H+.
Por quê? Porque esses íons aqui, quando eles se juntam, eles vão gerar o quê? Eles vão gerar H2O. Por quê? Porque H2O é formado por H mais OH-, tudo bem? Então a gente tem, quando junta esses dois íons, né, o nosso ânion e o nosso cátion, a gente consegue gerar água, tudo bem? Então, o que acontece? Sobram outros dois íons no meio, né? Então, o cátion do hidróxido de cálcio e o ânion do ácido nítrico. Só que observem, a gente não sabe, no caso, a gente não sabe a carga desses íons, né? Porém, se eu sei a carga do meu ácido, né, no caso do meu H+, e a carga do que indica a minha base, né, que é o OH-, eu consigo que? Eu consigo determinar esses cátions que são que estão sem os valores, né? Então, o que acontece? Se eu sei aqui que OH é igual a 1- e que H+ é igual a 1+, né? O que eu vou descobrir? Eu vou descobrir que, no caso, eu tenho que fazer uma multiplicação pelos valores que se encontram dentro da molécula. Então, por exemplo, quando eu tenho aqui esse 2 para o lado de fora e esse parênteses, significa que esse 2 está multiplicando somente o H e o OH. Se houvesse um valor aqui, né, se a gente já soubesse esse valor que está no ponto de interrogação, ele estaria multiplicando todos os valores da molécula, inclusive o OH. Então, vamos dizer, se aqui fosse 3, seria 3 cálcios, 3 oxigênios, 3 hidrogênios, e esses oxigênios e hidrogênios ainda sendo multiplicados por 2, ou seja, daria 6 de cada um, tudo bem? Mas nesse caso a gente ainda não sabe isso, a gente está tentando determinar aqui a carga do nosso cátion, né? Então, do nosso íon cálcio. E como então a gente sabe que o hidróxido é 1-, a gente então tem que ter um valor aqui que vai zerar. E nesse caso, a gente então determina que existe uma necessidade de duas moléculas de hidróxido. Aqui na imagem, né? Vamos ver se fica um pouco mais simples da gente entender. Então, a gente tem um átomo de cálcio e junto dele nós temos dois átomos de hidróxido, ok? E o que a gente sabe daqui? Qual a informação que nós temos? Nós temos essa informação, que cada um dos hidróxidos, eles são carregados com um elétron, ou seja, eles são carregados negativamente uma única vez. Dessa forma, se a gente então tem dois OH na nossa molécula, isso indica que então nós temos uma carga de 2- para ser, vamos colocar entre aspas, neutralizada. Ou seja, a gente precisa de um valor que somado com 2- consiga fazer com que a gente tenha um valor final igual a zero. Dessa forma, então, só tem o 2+, né? Então, dessa forma, a carga do cálcio vai ser 2+. Por quê? Porque nós temos duas cargas negativas sobre os hidróxidos. O mesmo raciocínio a gente vai aplicar para o ácido nítrico. O que acontece? A gente tem somente um único elétron, ou melhor, somente um único hidrogênio, e a gente sabe que o hidrogênio carrega a seguinte carga, 1+. Né? Então, quando você libera o H para o meio, né, o íon H+ para o meio, ele sai carregado positivamente. Dessa forma, então, o que nós temos? Nós temos que fazer com que esse ponto de interrogação ajude a neutralizar a carga total que nós temos sobre a nossa molécula de ácido. Dessa forma, então, só pode ser o 1-, tudo bem? Então, a gente olha o quê? A gente olha para a quantidade de íons que a gente tem e as cargas deles. Então, a gente soma as cargas desses íons específicos, né? Como, por exemplo, nós temos dois hidróxidos aqui, que é o OH-, a gente soma as cargas deles e a gente, então, determina o quê? Determina a carga negativa total sobre a molécula de hidróxido de cálcio. Isso faz, então, com que exista uma necessidade do nosso cátion ser 2+. Então, essa é uma forma da gente conseguir determinar os valores desses íons que a gente não sabe, tudo bem? Então, no caso aqui, Ca2+, por quê? Porque nós temos duas
moléculas de OH ligando no nosso cátion, no caso, obviamente, o nosso íon cálcio, tudo bem? O mesmo se aplica ao HNO3. A gente tem, então, um único cátion H+, a gente vai precisar, então, neutralizar essa carga. Esse termo neutralizar, tá, gente? Ele é bem superficial, é só um exemplo, tá? Aqui no caso, a gente precisa fazer com que tenha uma estabilização em torno de zero. Então, a gente soma essas cargas aqui para que seja possível, então, zerar, tudo bem? Então, se a gente tem aqui uma deficiência de elétron, ou seja, um mais, a gente precisa ter do outro lado esse elétron para que a gente consiga fazer, então, que ocorra a ligação. Então, se você tem a deficiência de elétron de um lado, o outro lado tem que ser rico em elétrons. E tem que ser rico na quantidade correta para que possa fazer essa ligação. Então, sempre que vocês verem aqui um mais, no caso, e um menos, isso indica uma ligação. No caso do cálcio aqui, né? Ele é 2+. Então, eu vou precisar de um OH menos mais um OH menos para eu conseguir fazer, então, a ligação. Dessa forma, a gente consegue, então, dar nomes para esses cátions e para esses ânions. Vamos chamar o íon cálcio de A, tudo bem? E o íon hidrogênio, vamos chamar de C. Já os nossos ânions, o ânion OH-, ou seja, o nosso hidróxido, ele será chamado de B. E o nosso íon nitrato, né, será chamado de D. Tudo bem? Então, o que acontece aqui? A gente pode aplicar aqui aquela regra da formulazinha, onde o cátion da nossa primeira molécula, né, no caso aqui a gente está sendo representado por A, ele vai interagir com o ânion da segunda molécula, no caso D, né, dentro desse triângulo aqui. E depois, então, nós vamos ter o cátion da outra molécula, né, da segunda molécula, interagindo com o ânion da outra molécula. Observem que as posições sempre são primeiro cátion e depois ânion. Então, será, né? Aqui quando a gente for montar a reação, o que a gente vai ter? A gente vai ter, no caso, formando a água, né? Então, a gente vai ter C interagindo com B. Observem que muda a posição aqui, porque nós temos o cátion hidrogênio e o ânion OH-, né? Então, aqui nós temos C interagindo com B, e isso é muito importante, viu, gente? Primeiro, sempre o cátion, tá? E depois a gente vai ter, então, o nosso cátion oriundo da primeira molécula, né, que está sendo representado por A, e o nitrato representado pela letra D. Tudo bem? E agora, então, nós temos que fazer o balanceamento de cargas, ou seja, fazer com que a gente ocorra a equiparidade, né? Ou seja, o valor das cargas sejam os mesmos. Então, a gente vai ver isso passo a passo nos mínimos detalhes. Vamos lá. O que a gente precisa saber? A gente precisa saber se as cargas são equivalentes. Então, no caso, quando a gente montou aqui as moléculas que vão se formar, ou seja, a nossa molécula de água e a nossa molécula de sal, a gente vem com hidrogênio aqui e ele vem com H+, ou seja, ele só tem um único elétron sobre ele, tudo bem? Ou melhor, ele não tem nenhum elétron sobre ele, né? Ou seja, ele doou esse elétron, ele perdeu esse elétron. Dessa forma, então, a gente sabe que a gente tem só H+ aqui. Aqui, o que acontece? Nós temos 2OH-. Por quê? Porque vem aqui da nossa molécula de CaOH2, ou seja, do nosso hidróxido de cálcio. Isso indica que esse 2 ele está multiplicando a carga, tá? Aqui, no caso, vamos pensar primeiro na carga e depois a gente pensa nas moléculas, nos átomos, tá? Então, a gente está multiplicando a carga aqui, tá? Tudo bem? Aqui na frente do hidrogênio, no caso, também tem 1. No caso, está multiplicando essa carga 1+. E o mesmo também vale aqui para o cálcio e para o nitrato. Também tem 1 que está multiplicando essas cargas, tudo bem? Então, o que acontece aqui agora? A gente precisa ver como que a gente vai fazer com que esses valores finais aqui, eles fiquem equiparidados, né? Então, vamos ver aqui. Quando a gente tem esse 2 multiplicando essa carga negativa, o que nós encontramos aqui?
nós encontramos que esse valor é de 2 menos, né? Então a gente precisa fazer com que esse valor do H mais aqui seja equivalente a um valor que somado com 2 menos dê igual a zero. Nesse caso, então, fica bastante óbvio que a gente vai ter que pegar esse ponto de interrogação aqui e substituir ele por 2, certo? O mesmo raciocínio a gente vai aplicar aqui para o outro lado. A gente já sabe que tem 2 mais aqui e aqui nós temos um ponto de interrogação que nós precisamos alterar. Então, vamos ver como que fica, né? Então, no caso aqui, se a gente substituir aqui por 2 aquele ponto de interrogação, eu passo aqui agora multiplicando na frente. Por quê? Porque aí agora eu fico com duas cargas positivas, uma vez que eu já tinha aqui duas cargas negativas. Então aqui, quando a gente observa aqui, a gente já conseguiu chegar em zero. Vamos ver aqui do outro lado, né? Então a gente tinha aqui 2 mais, né? A gente já sabia que era 2 mais aqui. E aqui tinha um ponto de interrogação. Quanto que a gente precisava aqui? A gente precisava de um valor que também somado com 2 mais fosse dar zero. Dessa forma, então, o que, que nós temos? Nós tivemos que multiplicar aqui por 2. Por quê? Porque esse 2 aqui, então, vai fazer com que a gente tenha 2 menos. Então, 2 mais com 2 menos igual a zero. Então, dessa forma, a gente sabe o quê? A gente sabe que aqui na frente vai ser mantido 1, mas aqui a gente vai ter que multiplicar por 2. Então, agora eu já tenho esses valores aqui. Esses valores são bem importantes, tudo bem? Então, aqui a gente tem as cargas já propriamente ditas, né? Então, sobre o átomo de hidrogênio, né? No caso, sobre o íon hidrogênio, a gente vai ter duas cargas positivas. E sobre o íon da hidroxila, né? Ou seja, do OH-, a gente tem duas cargas negativas. Sobre o cálcio, a gente tem naturalmente já duas cargas positivas. E sobre o nitrato, a gente vai ter duas cargas negativas. Só que a gente não existe H 2 mais e também não existe NO3 2 menos. Isso não existe. O que existe somente é H mais e NO3 1 menos. Tudo bem? Então significa que eu vou ter que multiplicar aqui na frente do nosso íon hidrogênio, né, um valor para que a gente consiga fazer com que essas cargas possam ser equiparidadas com esses outros valores, desses outros, no caso desses ânions e desse cátion que a gente tem anteriormente. Então, por esse fato que a gente multiplica na frente e não aqui embaixo, né? A gente multiplica bem na frente do íon, tudo bem? Por isso que aparece 2 aqui e 2 aqui. Bom, então o que acontece? Agora eu já sei que eu consigo construir a água, então a molécula de água, e eu também sei que eu consigo construir um sal, né, aqui, baseado em cálcio e nitrato, tudo bem? Então tem cálcio e nitrato. Só que o que eu não sei é o seguinte ainda, são esses valores que estão com interrogação, tudo bem? A gente não tem esses valores ainda. E no caso do cálcio e do nitrato, a gente não tem esses valores aqui embaixo, ó. A gente não tem esses valores aqui. Então, a gente põe esses pontos de interrogação. Esse aqui até ficou parecendo um 2, mas é um ponto de interrogação, tá, gente? A gente não tem essa informação aqui. A gente precisa, então, determinar isso. O único que falta de determinar isso aqui realmente é o sal. Por quê? Porque o hidróxido e o ácido a gente já tem. A água a gente também já tem, é H2O. Então, vamos ver aqui o que a gente vai conseguir encontrar, tudo bem? O que acontece? Se eu tenho que multiplicar o nitrato por 2, né, ou seja, se aqui tem que ficar 2NO3, isso indica que aqui eu tenho que ter o equivalente a 2. Então, eu vou ter que ter aqui o quê? Duas moléculas de nitrato interagindo com uma molécula de cálcio. Por que uma molécula de cálcio e não duas, três? Porque aqui o cálcio já é carregado com 2 mais. Então, o que acontece? Quando a gente faz o levantamento aqui, a gente já sabe que é 2 mais e 2 menos, tudo bem? Então, vamos ver como que fica. A gente vai alterar esses valores aqui, né? A gente consegue observar que quando a gente determina isso, os valores aqui já começam a aparecer. Por quê? Porque eu sei que
eu não posso alterar mais a quantidade de OH e eu também não posso mais alterar a quantidade do que? De H+, né? No total que a gente já calculou aqui. Por quê? Porque aqui a gente já tem a formação de água. Ou seja, eu já tenho 2 OH- e um valor aqui que eu preciso multiplicar pelo H+, para encontrar água. Ou seja, que valor que é esse? É 2, tá? Por quê? Porque eu preciso ter a mesma quantidade de H+, né? A mesma quantidade de H+, para a mesma quantidade de OH-. E eu já sei que eu tenho 2 OH-. Então, dessa forma, esse valor que aparece aqui na frente só pode ser 2, né? Então, dessa forma, eu tenho a geração de 2 águas, que é o que acontece aqui. Então, a gente tem aqui a formação de 2 águas. Quando, então, a gente observa aqui, a única forma de eu conseguir gerar 2 águas é tendo, então, 2H+, sendo gerado. Então, aqui vai ter que ser sempre 2H+, né? Por quê? Porque eu tenho 2 OH-, tá? Então, isso daí é lógica, tá, gente? A gente tem uma quantidade específica de OH- que a gente consegue gerar e uma quantidade específica de H+, que a gente consegue gerar. Essas quantidades têm que ser iguais. Em todos os casos que a gente tem reação ácido-base, têm que ser iguais para que a gente consiga gerar uma molécula de água, tudo bem? Então, aqui, no caso, a gente vai ter uma molécula de hidróxido de cálcio mais 2 moléculas de ácido nítrico para a gente conseguir gerar a molécula de água. Ou seja, eu precisei multiplicar aqui por 2, porque aqui seria a única forma de eu conseguir gerar 2H+, para a gente conseguir interagir com essas moléculas de OH-, porque a gente já tem aqui pré-determinado que são 2. Então, a gente consegue gerar 2 moléculas de água. Tudo bem? Então, isso aqui é um passo a passo bem detalhado. Se você for fazer no papel, isso aqui com certeza vai sair muito mais rápido. Mas aqui eu estou fazendo passo a passo, explicando de onde saem todos esses números, todos esses valores. Tudo bem? Então, o que a gente agora tem? A gente tem que determinar os valores aqui para o nosso sal. E no caso, então, a gente já determinou o quê? No caso do nitrato, é 2. Mas e o cálcio? Quanto que vai ser? No caso, o cálcio vai ser 1. Pelo fato da gente ter já 2 cargas positivas. Então, como a gente viu anteriormente, 2 cargas positivas mais 2 cargas negativas, a gente consegue fazer com que a carga total sobre a molécula fique igual a 0. Dessa forma, então, quanto que vai ser esse valor da interrogação? Vai ser igual a 1, né? Por quê? Porque a gente não pode alterar a quantidade de cálcio e nem de nitrato. Por que a gente não pode alterar a quantidade de cálcio e nitrato? Porque do outro lado, ou seja, no lado dos reagentes, tá? Aqui é o lado dos reagentes, né? E aqui o lado dos produtos. Os valores têm que ser os mesmos. Então, se eu tenho um átomo de cálcio desse lado, eu tenho que ter um átomo de cálcio desse lado. O mesmo vai valer para o grupo nitrato. Se eu tenho 2 grupos nitratos aqui, né? Eu preciso ter quantos grupos nitratos desse lado? Eu também vou ter que ter 2 grupos nitratos desse lado. Então, é um balanceamento. É por isso que chama-se balanceamento, porque ele trabalha com equiparidades. Tudo bem? Então, vamos ver graficamente, né, utilizando o recurso das moléculas, tá? Então, aqui a gente tem o nosso hidróxido de cálcio. O que que acontece? A gente tem 1 hidróxido de cálcio desse lado, tá? Que agora a gente já sabe esse número. A gente já conseguiu determinar esse número aqui. Então, a gente tem uma molécula de hidróxido de cálcio. Do outro lado aqui, junto com ele, interagindo, né, a gente tem o quê? A gente tem 2 moléculas de ácido nítrico. A gente conseguiu determinar também isso daí, esse valor, tá? O que que acontece aqui? Observem, a gente tem aqui OH- desse lado, né? Então, a gente tem o OH- aqui, vamos colocar como 1 OH- e aqui nós temos o segundo OH-. Desse lado aqui, a gente tem o quê? O primeiro H+, né? Então, o primeiro H+. E o segundo H+. O que que vai acontecer? Esse H+, ele vai interagir com um OH-, e esse aqui vai interagir com outro OH-. O que vai gerar o quê? Vai gerar água. Então, a gente tem essa interação aqui acontecendo. No caso, então, H+ e OH- interagindo, observem que aqui tem uma ligação se formando, né? E a ligação aqui em preto ela ainda existe, mas começa a ver aqui, começa a surgir essa interação
que ela ainda não é um, não se formou a ligação, tá? Mas eles estão se aproximando pelo fato de termos cargas positivas e negativas, né? Então, no caso, o oxigênio, ele é bastante eletronegativo, então ele começa a atrair o átomo de hidrogênio do NO3, ou melhor, do HNO3 na direção dele, até que ocorre a quebra da ligação e a gente gere as moléculas de água. Então nós temos aqui moléculas de água e no meio fiquem o quê? Sobrem um ânion de NO3, um outro ânion de NO3 e o nosso cátion de Ca2+, né? Então ficam esses íons no meio. Então substituindo aqui agora a molécula de água, tá? Vamos transformar realmente numa molécula, né? Então a gente tem agora aqui a molécula de água e esses íons aqui que estão dissociados na própria água, né? No próprio sistema. Então o que que vai acontecer aqui agora? Esses íons NO3, eles vão começar a se aproximar do íon cálcio. E dessa forma a gente começa a ter uma nova ligação. Mas observem, tá? Então a gente tem um menos e dois mais. Isso aí quer dizer o quê? Que aqui a gente está adicionando um menos e mais um menos. Isso daí vai ajudar a formar a ligação. Então é por isso que a gente consegue fazer com que o Ca, né, o cálcio aqui, o íon cálcio, ele se ligue com duas moléculas de nitrato. É por esse fato, então, que a gente consegue gerar esse sal aqui, né? O CaNO3-2, ou nitrato de cálcio. Então, formando a ligação, nós temos aqui o início da ligação, então ainda eles estão com as cargas sobre eles, mas depois que se forma a ligação, as cargas desaparecem. E a gente então tem a nossa molécula de nitrato de cálcio mais duas moléculas de água. Então vamos lá, vamos ver agora como que ficou. A gente tem então uma molécula de hidróxido de cálcio mais duas moléculas de ácido nítrico, né? Então esse lado aqui são os reagentes, interagindo. E eles produzem então duas moléculas de água mais uma única molécula de nitrato de cálcio. Então aqui nós temos os nossos produtos. Então, reagentes e produtos. Agora vamos tentar fazer o seguinte, vamos tentar ver, a gente balanceou as cargas, né? Vamos ver se o número de átomos está batendo, porque o número de átomos também tem que bater. Vamos ver lá. Então, desse lado aqui, quantos átomos de hidrogênio nós temos desse lado aqui? Vamos contar? Átomos de hidrogênio. Então a gente tem 2 aqui, né, que está sendo multiplicado por 2 aqui, né, mais 2 daqui. Então a gente tem no total 4 átomos de hidrogênio. Tudo bem? Aqui, quantos átomos de oxigênio a gente vai ter? A gente tem um átomo de oxigênio aqui, mais um átomo de oxigênio aqui. Então, no total, como tem esse 2 aqui fora, a gente tem um total de 2 átomos de oxigênio desse lado. Só que desse lado aqui, observem, a gente tem esse 2 multiplicando a molécula inteira. Então, ela está multiplicando o oxigênio, o nitrogênio e também o hidrogênio. Só que o oxigênio, observem, ele tem ele, só ele aqui, sendo multiplicado por 3 também. Então, isso indica o quê? Que nós temos aqui 3 átomos de oxigênio sendo multiplicado por 2 ainda. Então, nós temos um total de 6 átomos de oxigênio desse lado. Então, 6 átomos de oxigênio aqui, mais 2. Então, um total de 8. Tudo bem? Cálcio, quanto que a gente vai ter? A gente tem o único lugar que aparece cálcio vai ser aqui, e ele é multiplicado por 1. Então a gente tem somente um átomo de cálcio. E nitrogênio, quanto que a gente tem? A gente tem nitrogênio só no ácido nítrico que já está sendo multiplicado por 2. Então é para ser 2 aqui. Vamos ver o resultado? Realmente é isso. Então bateu. Esse lado aqui a gente tem essa quantidade de átomos, tá? Especificamente para cada um deles. Vamos ver se bate com o outro lado? Vamos lá. Então o que que acontece? Quantos átomos de hidrogênio eu vou ter desse lado aqui? Hidrogênio só aparece na água aqui agora. E aqui nós temos então esse 2 multiplicando somente o hidrogênio. Aqui é como se tivesse 1 também, tá, gente? No caso, esse 1 está multiplicando só a água. Esse 1 ele fica incógnito, mas ele aparece em todos os locais, né? Então aqui, por exemplo, cálcio, a gente tem um cálcio, um oxigênio, um hidrogênio. Só que nesse caso aqui, esse 2 está multiplicando esses átomos unitários, né? O mesmo vai ser aqui, um átomo de hidrogênio, um átomo de nitrogênio, né? E aí, no caso, o 2 está multiplicando
tudo aqui, tá, gente? Então é desse jeito que a gente imagina, mas como a gente já está mostrando o símbolo, não tem necessidade de colocar o 1 aqui, né? Então vamos lá. Átomo de hidrogênio, quanto que nós temos? 2 vezes 2. Então no total a gente tem 4 átomos de hidrogênio. Então vamos colocar aqui. Agora vamos ver oxigênio. Nesse caso aqui nós temos 1 átomo de oxigênio sendo multiplicado por quanto? Por 2. Então no total aqui a gente já sabe que tem 2 desse lado aqui. E desse lado aqui, quanto que a gente tem? A gente tem 1 multiplicando cálcio, 1 multiplicando nitrogênio e 1 multiplicando o oxigênio. Só que esse oxigênio já é multiplicado por 3. E além disso, ele ainda é multiplicado pelo lado de fora por mais 2. Então aqui no total a gente tem 6. 6 com 2, um total de 8 átomos de oxigênio. Os valores estão começando a bater um lado com o outro. Vamos ver o número de cálcio que a gente tem? Aqui a gente tem o cálcio, né? Então 1 aqui, né? Aqui também tem nitrogênio sendo multiplicado por 1. E, obviamente, como a gente viu aqui, é um total de 1 pro lado de fora desse coeficiente estequiométrico. Então, no caso, a gente tem o que aqui? 1 átomo de cálcio. E, por fim, a gente tem o nitrogênio só aparece desse lado aqui, e ele está sendo multiplicado por quanto? Nesse caso aqui, ele está sendo multiplicado por 1, porque a gente tem somente uma molécula de nitrato de cálcio, só que a quantidade de íons nitrato é 2. Então, nesse caso, a gente tem 2 átomos de nitrogênio. Vamos ver se bateu o resultado? Novamente bateu. Então, quando a gente compara reagentes e produtos, a gente tem a mesma quantidade de átomos. O que isso implica? Além de implicar que as cargas estão balanceadas, né? Então a gente já tem aqui balanceamento de cargas, implica que o número de átomos também está balanceado e como consequência disso a gente também tem o quê? Temos também o valor da massa sendo também igual dos dois lados. Por quê? Porque se a gente tem a mesma quantidade de átomos em reagentes e produtos, isso indica que a gente tem a mesma quantidade de massa. Então, quando nós fazemos o balanceamento, a gente faz o balanceamento de carga, então o balanceamento de carga, balanceamento de número de átomos, tudo bem? E também faz o balanceamento do quê? Balanceamento da massa. Então, a gente tem essas três grandezas aqui sendo balanceadas, tudo bem? Bom, pessoal, então a gente tem uma lista de cátions e ânions. Aqui a gente tem algum exemplo, né? E esses cátions, esses ânions, eles têm o quê? Eles têm valência, tá? É isso que a gente chama. Esse valor de carga é chamado de valência. No caso, então, pros cátions que têm valência igual a 1, são quais? São o hidrogênio. O hidrogênio é sem família, né? No caso, quando a gente olha lá a tabela periódica, ela tem mais ou menos esse desenho aqui, não é? O hidrogênio ele fica aqui em cima, tudo bem? Então ele não tem família. O que vai acontecer? Todos os elementos alcalinos que se encontram aqui, todos eles têm carga 1+. Todos eles, todos esses primeiros aqui, todos esses metais aqui sempre vão ser 1+, tudo bem? Aí aqui a gente tem a família 2+, né? E aqui a gente tem, no caso, quem? A gente tem os metais de transição aqui no meio, tudo bem? No caso, o que vai acontecer? Dentre os metais de transição, o único que é 1+, é a prata. Ela vai se encontrar mais ou menos aqui, tudo bem? Então, somente a prata é 1+. Dessa forma, então, é sempre importante a gente lembrar de quem? Sempre importante lembrar que o íon do hidrogênio é H+, que os metais alcalinos, todos eles vão ser 1+, que dentre os metais de transição, o único que é 1+, é a prata. E os íons compostos, ou seja, que possuem 2 átomos juntos, né? 2 espécies juntas, dentre eles, os únicos que são carregados 1+, é o íon amônio, então amônio, e no caso o íon ácido, né? Que é o íon hidrônio, né? Hidrônio. Esses íons aqui são os compostos que a gente tem que conhecer, que no caso são carregados com 1+. Então, o NH4 1+, né? NH4 1+, e o íon H3O 1+, tá? Então, no caso aqui, é a molécula de água com o íon H+ junto, tudo bem? Então, esses daqui são aqueles que têm a valência igual a 1+. Aqueles que têm valência 2+, quem que vão ser? Vão ser os alcalinos terrosos que se encontram aqui,
tudo bem? E no caso, a gente tem entre os metais de transição, nós temos quem? Nós temos o zinco, que vai se encontrar aqui, é o único 2+, tá? Depois a gente vai ver que existem as valências variáveis, e aí o que acontece? A gente tem vários íons aqui com... aparece mais de um tipo de íon, tudo bem? Só que no caso, aqueles que aparecem somente um, são esses daqui, ou seja, aparece somente um íon, tudo bem? Valência 3+, é a família do boro, que vai se encontrar aqui, então a gente tem aqui os elementos que vão ter a possibilidade de doar 3 elétrons, né? Então, aqui são os elementos que podem ser 3+, esses daqui são os 2+, né? E dentre eles nós temos, por exemplo, o boro, né? A família do boro, o alumínio, então o alumínio ele vai se encontrar aqui. Então, a gente tem todos esses elementos aqui podendo doar até 3 elétrons, tudo bem? E depois a valência 4+, que são o quê? São... a família do carbono, né? Então, todos eles aqui, 4+, tudo bem? Então, esses aqui são os cátions mais importantes que a gente tem que conhecer. Obviamente, existe, como eu falei, esses que são os variáveis, né? Ou seja, eles têm mais de um íon, como, por exemplo, aqui o cobre, né? O cobre ele vai se encontrar mais ou menos aqui na tabela periódica. O que a gente tem aqui? A gente tem cobre 1+, e também cobre 2+. O ferro. A gente vai ter cobre, a gente vai ter ferro 2+ e ferro 3+. Cobalto, a gente vai ter o 2+ e o 3+. Níquel, 2+ e o 3+. Ouro, 1+ e o 3+. Estanho, a gente tem 2+ e 4+. O chumbo, 2+ e 4+. E no caso aqui desses dois aqui, eles vão se encontrar nessa região aqui, ó, da família 4. Da família do carbono, né? Da família 4A, tá? Eles são da família do carbono, só que eles têm 2 íons. E, por fim, a platina, que pode ser 2+ e 4+, né? A platina ela vai se encontrar mais ou menos aqui na tabela periódica, tudo bem? Então, aqui a gente tem esses cátions que são variáveis. Aqui, a gente também tem esse mesmo raciocínio para os ânions. Então, nós temos os ânions com valência 1-, né? Então, são quem? São os halogênios na tabela periódica. O que acontece, né? Onde a gente se encontra esses íons carregados negativamente? Em geral, eles vão estar sempre desse lado aqui da tabela, né? Sempre mais à direita. Em especial, aonde? Aqui a gente tem os gases nobres, certo? Hidrogênio aqui. Eles vão estar onde, mais ou menos? Eles vão estar, em geral, aqui na tabela periódica, né? Mais ou menos aqui assim. Então, a gente tem aqui os halogênios, tá? O que acontece aqui? São todos eles carregados com 1-. Então, é a família do flúor, tudo bem? A família 7A, todos esses daqui. Então, a família é do flúor, né? Então, eles conseguem o quê? Eles conseguem receber um único elétron. Por quê? Porque eles são, no caso, 1-, né? Quando a gente olha a tabela, quando a gente olha a configuração, né? Então a gente tem um núcleo, aí a gente tem a distribuição de elétrons, certo? Né? Então se ele tem 7 elétrons aqui, né? Então se ele tiver 7 elétrons, o que que acontece? Acontece que fica mais fácil para ele ganhar um elétron para fechar aqui e ficar com a configuração de pseudo gás nobre, ou seja, 8 elétrons na camada de valência, do que perder esses 7 elétrons, né? Por quê? Porque ele haveria necessidade de muito gasto de energia para dessa forma então ficar com a camada de baixo com a configuração de pseudo gás nobre, tá? Que no caso aqui seriam 2 elétrons. Só que como isso é muito gasto de energia, é mais fácil então ele somente ganhar um elétron do que perder 7. Então aqui ele vai ser 1-. A gente tem vários íons compostos carregados com 1-, né? Dentre eles, muito importante, o OH-, né? A hidroxila. Nós temos também o permanganato, que é muito importante. Há também o nitrato, que é muito importante. O cianeto. E também esse aqui, que é um íon orgânico, né? No caso, um acetato, que serve para a gente gerar, por exemplo, o vinagre. Então, esses daqui são os principais, os íons mais importantes que a gente tem que conhecer. Para a valência 2, né? No caso, 2-, aqui o que a gente tem? A gente tem todos os calcogênios, que são o quê? Família do oxigênio, que se encontra aqui. Então, todos eles aqui são 2-, tudo bem?
Quais são íons muito importantes aqui? Então, nós temos o O2- e também temos o S2-. Então, o íon oxigênio, né? Ou no caso, que vai gerar os óxidos, tudo bem? Então, ele vai gerar óxidos. E no caso aqui, nós temos também o sulfeto, né? Será o sulfeto muito importante também, tudo bem? Nós temos também quais íons? Os íons compostos da valência 2-, né? No caso, então, nós temos o sulfato, que é extremamente importante, porque ele dá origem ao ácido sulfúrico, que é um dos ácidos mais importantes, e também existem os cromatos, né? Que são muito utilizados, por exemplo, para a gente fazer oxidações. E, por exemplo, um desses íons aqui, o de cromato, ele é utilizado para fazer testes como, por exemplo, o bafômetro, né? Ele reage com álcool, no caso. Então, ele é bastante importante. Existe também a valência 3-. No caso, então, vai ser os azotos, que são o quê? Família do nitrogênio, né? Então, todos eles aqui são 3-, ou seja, eles podem ganhar 3 elétrons, né? Por quê? Porque eles têm já 5 elétrons na camada de valência. Então, para eles fica mais fácil receber 3. Quem são esses íons importantes? Nós temos o íon nitrito, o nitreto, né? Que é o 3-, e o fosfeto, né? Que são bastante importantes. Quais outros íons são importantes daqui, que tem carga 3-? O fosfato e, no caso aqui, esse que é de origem do astato, né? No caso, é esse átomo aqui. Aqui, o mais importante é o fosfato. Então, por quê? Porque ele a gente encontra ele na presença do ácido fosfórico, né? Então, H3PO4, né? Muito importante esse ácido aqui, encontrado até na Coca-Cola, se utiliza ele, né, em refrigerantes. E por fim, né, existe a valência 4-. Se existe a valência 4+ para o carbono, também vai existir a valência 4-. O carbono, ele é um ponto interessante na tabela periódica, um ponto nevrálgico na tabela periódica, porque ele indica o quê? Ele indica aqui íons que podem ser 4+ e 4-. Existe uma maior tendência para ser 4+, tá, gente? Mas, de qualquer forma, existem também os ânions, né? Como, por exemplo, o ânion do silicato, tá? Que é chamado de ortossilicato. Esse ânion aqui, muito comum na areia. Então, quando a gente faz vidro, por exemplo, ele depende muito do íon silicato, tudo bem? Então, gente, por fim, a gente tem aqui um exercício para fazer, que no caso vocês vão se utilizar de todas essas técnicas para conseguir gerar aqui os resultados, né? Ou seja, a gente vai partir de reagentes, né? Então a gente tem aqui os nossos reagentes desse lado aqui. Então, reagentes, e a gente quer o quê? Que vocês gerem os produtos, tá? Então, no caso aqui, por exemplo, esse primeiro, nós temos uma base, né, reagindo com um ácido. Então, o que que a gente sabe aqui? A gente já sabe que tem que gerar H2O aqui, né? Um dos produtos é a água. Tudo bem? Então, eu quero que vocês façam esse exercício aqui, porque ele é bastante importante para que a gente consiga, então, entender como se dá esse processo de balanceamento e geração de produtos. Não adianta você só receber as equações prontas, já com os produtos aqui, e você só tentar balancear. É importante que você tenha que balancear e também gerar os produtos. Tudo bem? Então, pessoal, espero que vocês façam esses exercícios, porque eles são muito importantes. Muito obrigado pela atenção de todos vocês e até uma próxima aula.